Uau. Havia aqui algumas árvores bem grandes. Com um raio. Havia aqui algumas bem grandes. Deixo aqui, também não falta. De onde é que ele vem? Do mercado. Tem barracas dos ciganos também. Que deitam toda a porcaria para o rio. É ou não é? Verdade ou mentira? Por isso é que a câmara se quer livrar deles, dali daquela zona, que é demais. Ah, Rinabão, Rinabão. Serias lindo se não tivesses como estás. Totalmente poluído. Serias um rio lindo. Vamos tentar ir ali à frente, a ver se conseguir ir ali. Aquela, ali uma espécie de ilhéu, o que é aquilo? Vamos tentar. Estou preparado para ir para a água, não me importa nada. Estou equipado. Já fui até. Está bem boa. Lixo por todo lado. Plásticos então. Vamos tentar. Estou de socas. Vamos tentar a ver se não me aleijo. Segura-te. Ei! Vai ser um rio bonito, mas tem que estar é pá, limpo. Mas seria um rio bonito. Tem que estar limpo. Senão. Está ali todo o tipo de lixo. Estão ali piscinas, estão ali boias, estão ali cestos de roupa, estão ali plásticos, garrafas de lixívia. Está ali toda a porcaria. Está aqui um saco de compras. Está aqui o plástico. Epá, é pena. É pena. Acho que isto era para ter sido feito há mais tempo. Porque a poluição do rio não é para brincadeiras. Ou está limpo, ou a câmara leva uma multa do caraças por ter o rio poluído. A multa é que nem nada pequena.
está melhor. Vamos lá ver se o próximo autarca se mantém as obras em curso. Esta vai ser cá para fora. Vai se pirar daqui para fora daqui a um mês. Não. Ai! Esqueçam. Daqui a menos de uma semanita. Um mês, onde é que fui buscar isso? Ah. Desculpa lá se te engano. Daqui a 5, 6 dias ela vai-se embora. Espero que as obras se mantenham em curso. Quando eu quero que eu olhe, só vejo lixo por todo o lado. Garrafas, sacos, máscaras, ou mascarilhas, como chamam os espanhóis, ou máscara, sim, acho que é isso. Entre outras coisas. Garrafas, então é dar com o olho. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Pelo menos sete. Sacos de compras, pelo menos dois. A mim calar ninguém me cala. Isso posso-vos eu garantir. Vocês estão a ver este vídeo. Posso-vos garantir que a mim não me calam. Quando eu sei que alguma porcaria está errada, eu reclamo. Não há hipótese. Nem mé, nem mé, mé. Se vês que algo está mal, eu estrabucho. Não é nada. Eu estou a fazer pela vossa necessidade. Tentar mantê-la mais em ordem. Vocês deviam fazer o mesmo, tomarenses. Estão pelo mundo inteiro. Deviam fazer o mesmo pela vossa necessidade. Fazer barulho, reclamar. Apresentar queixa. Para que mantenham a cidade limpa. É ou não é? Digam lá se é verdade ou mentira. A gente não pode estar calado, a gente tem que estrabuchar. Quando algo está mal. Caraças. Aqui é marmelagem de baixo. Eu estou aqui na zona. Aqui bem perto. Estou ali para aquele lado, mais ou menos para ali. Antes daquelas palmeiras. Estou ali para aqueles lados. Cortaram para aqui árvores. Onyx. É bem, eu ouvi aqui toda uma série de máquinas durante tanto tempo. É bem, eu ouvi aqui. Escavadoras, tratores,
motosserras. Ei! Eu penso, mas que raio anda hoje a fazer à beira rio? Sempre a pensar, mas que raio? Será que eu ando a limpar? E a resposta é sim, andam. Lixo não falta. Ei? Deu ali. Não sei se posso avançar mais ou não. Tem propriedades particulares. Embora eu ande à beira rir, mas pronto. Tento não transpassar. Para não ser lixado. Se você é proprietário destes terrenos e estiver a ver este vídeo, não leva mal. Eu não estou a transpassar. Esteja perfeitamente descansado. Está tudo bem. Não mexi nada, não vandalizo nada. Só estou aqui a ver. Espero ver estes vídeos. Os conjuntos de vídeos que eu tenho andado a pôr. Esteja perfeitamente descansado. Está tudo bem. Vocês comaram aqui marmelais. Eu que tenho aqui simplesmente um treino, estejam descansados. Está tudo bem. Não vos vou mexer em coisa nenhuma. Nem partir, nem em coisa nenhuma. Daqui para ali eu não passo. Só para cá. Para lá não. Portanto, não há problema. Já sabem, se forem proprietários daqui destes terrenos, não se exaltem. Estejam descansadinhos no vosso sofazinho a ver o vídeo. Ou os vídeos. Se o senhor ou a senhora tiver aqui a ver isto, esteja descansado. O que é seu, mais nada. Não mexem absolutamente nada. Já nem a primeira vez que cá venho. Não me levem a mal toda esta conversa, é tudo pelo bem. Tudo pelo bem. Não estou a fazer nada de errado. Estou só aqui a ver. Está tudo bem, não estou a trespassar coisa nenhuma. Yikes! Portanto, já vejo lixo por todo o lado, pessoal. Jovens e adultos, só vejo aqui é lixo. Sem esquecer os idosos, claro. Sem os esquecer. Um pneu. Plásticos. Calçado. Muitos plásticos. Lixo ali com fartura. Daquele lado,
possível descarga de esgotos, não sei se é, mas está ali qualquer coisa. Tem aqui muito que limpar, autarquia. O próximo autarca tem aqui muito que fazer. Tem que tirar esta terra toda. Tem aqui muito que fazer, o próximo autarca.